Fala, estudante! Mais uma vez aqui na nossa próxima Power Class. Power Class de hoje, vamos corrigir a prova do último domingo. Prova a que eu tô é a código 32 de BCT, beleza? E vamos começar na número 1. Eu vou te mostrar questão por questão como que você poderia resolver de forma prática, de forma simples, de forma eficiente na hora da prova, sem perder muito tempo, beleza? Na nossa primeira, número 1, ele fala que as casas são ruas enumeradas em ordem crescente e a gente forma uma PA de razão 5, e a primeira casa ela vale 1, e ainda fala pra gente o seguinte, que as casas à direita são ímpares e as esquerdas são pares, tá legal? Então cuidado com isso. Bom, eu vou colocar então as nossas ímpares em cima e as nossas pares embaixo. Um conselho que eu posso te dar é você colocar, seria você colocar na hora da prova as ruas, né, em linhas, né, botar assim, ó, em linhas horizontais, e aí a gente vinha numerando. Bom, vamos colocar as ímpares em cima, e as pares embaixo. Bom, se a primeira casa é 1, então ela é a casa ímpar, que está aqui, e você pode escrever a PA se quiser, né? PA, a primeira é 1, se a razão é 5, 5 mais 1, 6. Razão 5, 5 mais 6, 11. 11 mais 5, 16, 16 mais 5, 21, 21 mais 5, 26, eu acho que dá pra gente numerar daqui, né? Então, ó, a gente vai ter a 1 nas ímpares, a gente vai ter a 1, a 11 e a 21. Nas pares, 6, 16 e 26, perfeito? Bom, ele quer saber, ele fala pra gente se Thiago mora na terceira casa do lado esquerdo, cara. O que, que é o nosso lado esquerdo? A esquerda são as pares. Então, ó, a resposta só pode ser o número par. E aí na alternativa você tem 31 e 41. Então você já poderia arriscar essa alternativa, porque o Thiago mora na casa de números pares. Então, beleza. Fazendo isso, então, a gente pode pensar, né? Cara, se ele está na terceira casa à esquerda, ué, primeira casa é 6, segunda casa é 16, terceira casa vale o quê? 26. Pronto, a minha terceira casa então ficaria a casa número 26, vindo, no caso, para a esquerda, né? Olhando para a esquerda, que é a nossa terceira casa, número par. Show de bola? Na nossa número 2, vamos lá. Ele fala que no último bimestre, André e Marcelo tiveram a mesma média aritmética na nota, né? E para compor essa média, foram feitas três avaliações. A nota de André foi 6,8, 6,9, 9,5. Duas notas de Marcelo foram 8.4 e 9.0. Repara que tá faltando uma nota de Marcelo, não é isso? Isso. E ele fala, ele quer saber a outra nota de Marcelo. Bom, se a média do André é igual à média de Marcelo, então a gente pode pensar o seguinte. Bom, vamos pegar os valores aqui. Então, a média aritmética, você lembra que é a soma pela quantidade. Se você vai somar as notas de André, são quantas notas? Três notas. Então você vai somar as três e dividir por 3. A mesma forma que você vai fazer com a média de André. Você vai somar as 3 e vai dividir por 3. Como você está igualando médias, esse 3 não vai fazer diferença. Lembra que eu te falo, quando você iguala caras em membros iguais, quando você iguala caras que exercem a mesma função em membros opostos da igualdade, eles são diretamente proporcionais, eles são divisíveis, né? Passe 3 para o outro lado, multiplicando, né? Você vai ter 3 dividido por 3. E aí você mata a tua relação. Massa? Bom, e vamos lá. A média de André fica para mim 6.8, 7.9, 9.5. Então, vamos somar. 6.8, 7.9 e 9.5. Beleza? Vamos somar isso daí? 9 mais 8, 17. 17 mais 5, 22. Sobe 2. 6, 8... com 7, 15, 15 com 9, devagar, hein? 15 com 9, 9, 5, 14, 24. Então, tá lá, 24. Renata, casa decimal, ó, só vem descendo, você vai ter um número no final. Então, pro André, a gente fica com 24,2. Tudo bem? Essa é a média, dividido por 3. Só que a média de Marcelo, faltou uma nota. Então, os valores para ele ficam, cadê? Marcelo, 8.4 e
9.0. Beleza. Somando essa galera, 4 mais 0, 9 com 8, 17. Então fica 17.4. Só que falta uma nota. Então a gente vai ter 17.4 mais a terceira nota. Quanto que é essa nota, Renato? Não sei. Ela vale X. Tudo bem? Ó, esse 3 já foi embora e a gente fica com uma simples igualdade. 24.2 sendo igual a 17.4 mais X. Tudo bem? Deixa eu dar uma apagada aqui rapidinho. Então, vamos lá. 24.2 sendo igual a 17.4 mais X. Perfeito. Bom, só que você quer saber o valor de X, passa 17 para o outro lado. Então, a gente vai passar a ter que X é igual... Gente, 24... Tá aqui. 24.2 menos 17.4, faz a subtração. Ó, 2 pede para cá, esse 4 vira 3, 12 menos 4 dá 8, 3 menos 7 não dá, esse 2 vira 1, 13 menos 7 dá 6, 1 menos 1, 0. Então fica 6,8. Então essa é a nossa média. Essa é a nossa média não, essa é a nossa terceira nota de Marcial. Perfeito? Na número 3, a grande número 3, deu problema demais essa questão, que são 16 músicos, vou pegar aqui pra gente ler bonitinho. 16 músicos de uma banda, 12 serão escolhidos para fazerem parte de uma comissão. Se dois dos músicos não podem ficar fora dessa comissão, o número de comissões diferentes que podem ser formadas é... Beleza. Então, raciocina comigo. Você vai ter, então... comissões. Dentro de cada comissão você vai ter 12 pessoas. Beleza. Então, no total são 16. Eu vou formar grupos de 12. Ok. Só que, Renato, ele fala pra gente que dois dos músicos não podem ficar fora dessa comissão. Vamos agrupar isso bonitinho? Ó, a gente vai fazer, então, 12 escolhidos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Só que, desses 12... Dois deles, eu não posso mexer. Não posso mexer. Quantos sobram então, Renato? Ué, então eu ainda posso escolher o quê? 10 músicos. Faz sentido ou não faz pra você? Bom, então se eu vou escolher 10 músicos, eu vou escolher 10 músicos num total de quanto? Cuidado. Você tem 16. 16. Só que... você vai pegar 12 grupos. Dentro de cada 12 grupos, dois você não pode mexer. Renato, então se dois tem que ficar de forma fixa, então eu tenho que tirar esse 12, desculpa, eu tenho então que tirar esse 2 de quanto? Do seu total, de 16 músicos. Percebe o que eu estou falando? Por quê? Você vai escolher 10 músicos de um total de quanto? Esses dois não podem sair. Esses dois não podem. O André e o Bruno não podem sair. André e Bruno precisam ficar independente da escolha que você fizer. Então, bom, então eu tenho que tirar esse 2 do meu total. Eu tinha 16, só que dos 16 tem quem? André e Bruno. Então André e Bruno tem que ficar sempre em qualquer time, em qualquer comissão. Então, se eu tinha 16, eu tiro 2. Eu fico com um total de quantos? 14. Desses 14 músicos, eu vou pegar quantos? 10. E aí, cuidado na outra parte. Ele pede o número de comissões diferentes. Se pergunta, pergunta o problema. Problema, a ordem importa? Se ele disser para você não, a resposta for não, então quer dizer que você vai usar combinar são. Então você vai combinar 14 músicos pegando 10 em 10. Deu para entender? Show de bola? Então a gente vai combinar 14 músicos pegando 10 de 10 em 10. Renata, aquela regra que você me ensinou... de descer 14, 10 vezes. Então, você pode fazer assim ou você pode jogar na fórmula direta, tá? A fórmula padrão de combinação. E eu ainda te aconselho, dessa vez, você usar a fórmula, porque você vai fazer uma fração, vai ficar uma coisa mais intuitiva para você resolver, ao invés de você só multiplicar números, beleza? Porque na divisão você consegue, vamos tentar descobrir alguém para cortar, beleza? 14, se eu vou pegar 14, 10 a 10, então vamos lá. Na fórmula fica 14 fatorial, né? Dividido por 10 fatorial, 14 menos 10. Então, só dá 4 fatorial. Beleza. Bom, 14 eu posso descer até o 10. Então, 14, 13, 12, 11, 10. Dividido por, ó, 10 fatorial,
embaixo de 10 fatorial. O que é 4 fatorial? É 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. 4 vezes 3, 12. 12 vezes 2, 24. Então, eu posso deixar já o 24 aqui prontinho. 10 fatorial com 10 fatorial, 24 com 12. Ué, para 24, para 12 dá 1, para 24 dá 2, certo? Show de bola. Só que esse 2, eu posso simplificá-lo com 14. Então, para 2 fica 1, para 14 ficam 7. E aí me sobra o quê, Renato? Me sobra 7 vezes 13, vezes 1, vezes 11. Ué, então vamos multiplicar isso daí. Deixa eu fazer aqui, ó, para o nosso espaço. Ó, 7 vezes 13, vamos lá. Lembra que na prova dessa você tem que estar com a mão preparada para fazer conta. 3 vezes 7, 21, não contas impossíveis. 3 vezes 7, 21, vão 2, 7 vezes 1, 7, 8, 9, 91. Só que agora tem quem ainda? 11. 91 vezes 11. Então, 1 vezes 1 dá 1, 1 vezes 9, vai repetir, né? 91, 1 vezes 1 dá 1, vezes 9. Então, vai ficar 1 mais 9, eu não sei se está pegando aí para você. Ó, é 1 mais 1, 1 mais 0 dá 1, 9 e 1 dá 10, vai 1. 9 mais 1 dá 10 de novo, então fica pra gente 1001. 1001 possibilidades que você tem de montar esses seus esquemas. Tá bom? Então, tema aí que eu falei bastante em Power Class de análise e combinação e arranjo, então fica ligado nisso. Show de bola? Viu como é que é simples? É só você ficar com atenção, é só você ter atenção na hora de você ler o problema. Massa? Vamos pra próxima? Vamos agora pra... Eu botei número 1, 2, 3, mas é comum. Eu vou colocar o número nas próximas, tá? Agora a gente vai para número 52. Bom, entrando agora no nosso número 52, sejam Rho 1 e Rho 2 os módulos dos complexos. Lembra que o Rho é o tamanho do teu número complexo, beleza? É Z1, Z2, estão lá no quadro. É correto afirmar que ele pede uma relação entre cada tamanho. Cara, lembra que tamanho de módulo, né? O módulo de um complexo é sempre a raiz quadrada. É sempre a raiz quadrada de A quadrado mais B quadrado, a parte real ao quadrado mais a parte imaginária ao quadrado. Bom, a nossa real, já fazendo aqui, a nossa real é 2 ao quadrado e a nossa imaginária é 5 ao quadrado. Enquanto que a nossa segunda fica 3 ao quadrado somado com 4 ao quadrado. Show de bola, gente. 5 ao quadrado, 25. 25 com 4, 29. Então, isso vai dar a raiz de 29. Perfeito. Por outro lado, na nossa segunda, vai ficar 3 ao quadrado, 9. 4 ao quadrado, 16. Beleza? 16 com 9, 25. Né? E aí, pede comparação. Rho 1 é menor que a Rho 2, Rho 2 é menor, Rho 1 mais a Rho 2 é igual a 10, cara, não dá, né? Se eu somar radicais, você não sabe quanto que é a raiz de 29. A raiz de 25 é 5, mas a raiz de 29 não dá pra somar. É muito menos subtrair pra dar 2, então a gente só vai ficar com a letra A ou a letra B. E aí você vai analisar, quem é maior que quem? Cara, raiz de 25 vai dar 5. Raiz de 29, concorda que vai ser um número maior que 5? Bom, dessa forma... A nossa Rho 1 ela vai ficar maior que a segunda. Só que aqui está o contrário, né? Aqui está a Rho 2 menor que a Rho 1. Então, Rho 2 menor que a Rho 1. Joia? É só uma questão de análise, beleza? Bom. E aí, na nossa 53... x2 mais 3, 5, 3x menos 5, são medidas de lado de um triângulo. Um valor que não é possível para x é, lembra lá do básico, mais uma vez, contando existência, qualquer lado tem que ser sempre menor que a soma dos outros dois. Bom, pegando aqui então, já de cara, o que parece para você ser o menor lado? 2x mais 3, 5, 3x menos 5. Para analisar. Cara, o que, que parece ser o menor lado para mim? Vamos pegar na ordem que ele te deu, só para testar? 2x mais 3, vamos ver se isso é menor. Bom, então, se ele... Vamos considerar ele sendo menor? De qualquer forma, ele sozinho
esse primeiro lado ele tem que ser menor que a soma dos outros dois. Quem são os outros dois? 5. E o terceiro, 3x menos 5. Tá joia? Deixa eu conferir o lado bonitinho. Isso. Então, ó, 2x mais 3 tem que ser menor que 5 mais... Ó, 5 menos 5 dá 0. Fica 3x. Como a gente precisa saber o valor de x, tem que isolar x. Ó, passa pra cá, ó. 3x menos 2x vai dar o próprio x, sendo maior que 3. Deu pra entender? Ó, isola o x pra cá. Esse lado aqui não é maior que o que tá do outro lado? Não vai ficar maior que 3? Eu só botei o x na esquerda, tudo bem? Então vai ficar questão didática. Então, x continua sendo maior que o que sobrou. O que, que sobrou do outro lado? 3. Então, fica pra gente aí a nossa letra número A, um valor que não pode ser para 3. Porque se o x é maior que 3, x pode entrar, Renato? Não. Tem que ser valores de x maiores que 3. Então, o cara que não pode estar na nossa resposta para assumir o valor de x vai ser o número 3, que é o nosso valorzinho que tem na alternativa letra A. Tá bom? Então, tá aí. X maior que 3. Massa? Bom. Na nossa 54, ele fala pra gente que a gente tem um triângulo equilátero de apótema sendo 2 vezes 3. Você é um cara malandro, já assistiu Power Class, assistiu minhas videoaulas, sabe que triângulo retângulo, falou apótema, o que é apótema de um triângulo retângulo? De um triângulo equilátero, perdão. É sempre um terço da sua altura. Cara, se isso vale 2 vezes 3, então, lembra lá um triangulinho. Vou fazer aqui, ó. Apótema é isso aqui. O que é o apótema? Isso é um terço da tua altura. Perfeito? Então fica ligado. Então o nosso apótema aqui é 2 raiz de 3. 2 raiz de 3. Isso é igual a um terço da nossa altura. Bom, ele pede pra gente o quê? O lado do triângulo. Só que essa altura eu consigo escrever a função do lado. Lembra que isso aqui, ó, é o cateto oposto a 60 em um egípcio. Lembrou? Cateto oposto a 60... Ou seja, a altura é sempre lado, hipotenusa, raiz de 3 sobre 2. Pronto. Então, no lugar de H, eu vou encaixar quem? L raiz de 3 sobre 2. Então, ó, passo 3 multiplicando, se você quiser. Então, a gente já fica com 6 raiz de 3. Isso é igual a lado raiz de 3 sobre 2. Lado raiz de 3 sobre 2. Bom, raiz de 3 vai com raiz de 3. L sobre 2, a metade de L vale 6. Então, 6 vezes 2... Nosso lado vale 12. 2 vezes 6, 12 é o que ele pede. Apenas o nosso lado. Então tá aí. Resolvido. Na nossa 55. Vou apagar aqui rapidinho. F de x, x mais 1, x menos 3. E ele pede para que a gente tenha... ele quer saber qual é a imagem. A gente tem F de reais em A. Você está com a prova aí. O que é o nosso A? Domínio contra domínio. Só que ele está pedindo valores para contradomínio. Fica ligado nisso aí, tá? Para que ela seja sobrejetora, qual é a condição para que ela seja sobrejetora, Renato? É sempre, você tem que ter um contradomínio sempre igual à imagem, tá? E aí, ó, você vai ter isso aqui, ó. Vou trazer para cá. Você tem domínio, contradomínio. Ó, todo mundo aqui é referente, todo mundo aqui é relacionado. O que é meu contradomínio? Vou botar aqui, ó, 2, 3 e 4. Todo mundo aqui tem um referente? Tem um correspondente? Sim. O que é a imagem, Renato? Imagem são todos os valores que têm um correspondente do domínio. Todo mundo tem flechinha vindo do domínio até você. Se você está no contradomínio e tem uma flechinha vindo até você, você, além de ser contradomínio, agora você também é imagem. Massa, se você é imagem, então eu posso fazer parte da minha solução. Se eu sou imagem, então eu existo. Show de bola? Então lembra disso. Então... E agora, quem é a nossa imagem? 2, 3 e 4, porque ambos, todos eles, têm um correspondente no nosso domínio. Renato, posso ter um cara no contradomínio que não tem um correspondente? Posso. Pode sobrar no contradomínio? Pode, só que ele não vai caracterizar o que pra gente? É sobrejetora. Porque se você tivesse aqui, ó, um 5, ia ser apenas uma função o quê? Injetora. Deu pra entender? Pode sobrar no contradomínio? Pode. Você vai ter uma injetora normal. Então, se você não tiver ninguém sobrando, lembra o seguinte, sobrejetora, lembra, o sobre é de não sobrar. Se for sobrejetora, não pode sobrar ninguém no teu contradomínio, perfeito? Bom, e aí é o nosso caso aqui, ó. O 5 não tá aqui, vamos supor então que a gente tem esse cara, então o contradomínio tem que ser igual à imagem.
Nesse nosso caso, a gente tem, né, x mais 1, x menos 3, isso vai dar um assunto de segundo grau, né? Fazendo a distributiva, você vai ter que x ao quadrado menos 3x mais x mais 1 com menos 3. Se é menos 3x, você poderia fazer de outra maneira já, pensando que isso aqui são simétricos das raízes, mas isso é papo outra hora, tá? Aqui, a grosso modo, fica menos 3, menos 3x com menos 3x. Opa, isso. Vai dar menos 6x. Calma. Não, aqui é 3. X vezes x ao quadrado, x vezes menos 3, menos 3x, 1 vezes x é x, mais 1 vezes menos 3, menos 3. Menos 3x mais x, isso vai dar para a gente x ao quadrado. Menos 3 mais 1, isso vai dar menos 2x, menos 3. Massa? Graficamente, bom, é só um produto, né? Produto das raízes menos 3, soma 2. Lembra que isso aqui, ó, essa aparência, o teu B é sempre... Isso que você está vendo é sempre o simétrico da soma das raízes. Se aqui está menos 2, então a sua soma é 2. E isso só vale para quando o coeficiente angular for igual a 1. Lembra disso. Bom, então, dois caras que somados dão 2, multiplicados dão menos 3, quem são eles? Bom, a gente pode pensar, então, por exemplo, 2 e para dar negativo, os sinais deles vão ter que ser opostos. É, e para a soma da 2, então vão ter que ter um negativo, obviamente, porque aqui vai dar negativo. Então, por exemplo, 3 e 1, menos 1. 3 e menos 1 me dá menos 3. 3 menos 1 me dá 2. Então, ó, tá feito. Então, quais são nossas raízes? Menos 1 e 3. Então, é por aqui que a parábola passa. Só que tem um porém. É, com cavidade para cima, cortando em y em menos 3. Então, a parábola vai ter essa característica. É, e aí, o nosso gráfico vai cortar em y em menos 3. Então, como é que é negativo aqui, é, né? Em relação a zero, ela vai estar um pouquinho mais para cá, né? Só de esboço. E aí ele pede para você a relação da tua imagem. Renato, como é que eu faço para escrever a imagem? Se na minha letra C e na minha letra D tem x pertencente aos reais. Cara, isso é um problema. Por quê? A única linguagem que você poderia considerar chamar o contradomínio A usando o valor de x... É, eu até respondi um aluno que me perguntou isso no Instagram, a galera me perguntou isso no grupo do WhatsApp, e eu respondi o seguinte: você só pode considerar que os valores que estão no contradomínio, que estão na imagem, que estão em Y, você poder usar os valores de X também para eles, é você considerar que todos os valores que o conjunto D, que o seu domínio, é exatamente igual ao seu contradomínio. Devagar. Todo mundo, lembra a ideia simples. Se o conjunto A é igual ao conjunto B, então todos os elementos de A têm que ser igual a todos os elementos de B. Bom, então se o meu conjunto X, meu conjunto D, meu domínio, tem valores X, e isso é igual ao conjunto B, que é o contradomínio, então também, se eles são iguais, eu não estou falando relação de correspondente não, estou falando ter elementos iguais, 2, 3 e 4, e aqui 2, 3 e 4. Então, se os valores, se lá eu chamo x, então aqui eu também posso chamar de x. Os elementos eu posso chamar de x. Tá me acompanhando? Renato, por que o cara da IA fez isso? Não sei. Mas, na hora que eu tô gravando esse vídeo ainda, eles não liberaram o gabarito oficial. Mas eu vou te mostrar, eu vou te dar a resposta. Tô tentando fazer você entender o porquê ele colocou dessa forma. Beleza? Então... A resposta de estar assim, por que está assim? Por causa disso. Ele simplesmente está considerando, mas ele não falou, Renato. Não falou. Mas, como está na alternativa, ele está considerando que o conjunto A é igual ao conjunto B. Se dois conjuntos são iguais, então todos os elementos de A têm que ser igual a todos os elementos de B. Todos os elementos do domínio são iguais a todos os elementos do contradomínio. Fim de papo. Ok? Se você já está afirmando que os conjuntos são iguais. Ok? Renato, então... Massa, é só então achar o valor e colocar no que eu achar? Basicamente. Agora a gente tem que achar em que parte da imagem, a partir de que ponto da imagem existe parábola, né? Como que eu faço isso? Você vai ter que olhar a sua vértice, você vai ter que olhar o seu vértice. Bom, como eu quero saber em relação à imagem, então eu tenho que achar o y do vértice. Lembra comigo como é que a gente acha y do vértice? Vou deixar a provinha aqui. Vou apagar aqui na parte de cima pra gente calcular isso daí, tá?
Bom. Muita gente falou comigo. Muita gente me mandou mensagem. Revoltado, dizendo que vai anular. Bom. Nós temos que ser otimistas e raciocinar conforme eles tentaram fazer com a gente. Cara, nosso y verso vai ficar de que maneira? Menos delta sobre 4a. Isso vai ficar então simétrico de b quadrado, 4 menos 4 vezes a, que é 1, vezes c, que é menos 3. Vou botar para cá o cochete. Tudo dividido por 4 vezes a, que é 1. Bom, ó, menos 3 vezes 1 vezes menos 4 produz o mesmo sinal, resultado positivo. Então a gente vai ficar com 3 vezes 4, 12 mais 4, 16, menos 16 sobre 4. Isso vai dar para mim o quê? Menos 4. Então, o vértice dela, vou fazer de novo que eu apaguei, o vértice dela vai ficar onde, Renato? O vértice dela é em menos 4 e ela corta o eixo y em menos 3. Lembra que é sempre um termo independente. É de raízes menos 1 e 3. Renato, o que é a imagem disso? Imagem é do ponto que existe função. É a região que tem imagem, é a região que tem função. Onde que começa a parábola a existir? Não é do vértice? Ó, você vai descer na rampa de skate, vértice, você volta a subir. Daquele ponto para cima não existe imagem? Desse ponto do teu vértice, se você jogar valores aqui, ó, jogar valores para x, tu vai ter imagem. Então, vai ser do menos 4 para cima. Então, do menos 4 para frente. Olhando na prova, a gente vai achar na letra C, x pertencente aos reais, tal que x é maior ou igual a menos 4. Então, tá certo isso aqui. Considerando que o conjunto do contradomínio é igual ao conjunto do domínio. E tá tudo bem, você não tem restrição, porque ele te deu o domínio real. Renato, mas se o domínio é real, e o contradomínio então vai ter que ser todo real? Não, porque se você colocar valores aqui, ó, abaixo de menos 4, você não vai ter o quê? Imagem, você não vai ter função. Tá certo? Então, no nosso caso, ele considerou isso, então a nossa resposta fica sendo letra C, ok? Considerando aquela ideia que eu falei. Todos os elementos do teu contradomínio vão ter imagem? É igual esse caso aqui, ó. Aqui no nosso problema, nosso contradomínio é diferente da imagem. Ele não está pedindo contradomínio, ele está pedindo a imagem. Onde que existe função, brother? Função existe do menos 4 para cima. Onde todos os elementos de x que eu uso são elementos de x igual aos de domínio. Paciência. Mas é assim que vai ficar. Tudo bem? Deu para entender o que eu falei? Massa? Então, ok. Então, letra C, resposta. Tá, cadê? Então, vou botar aqui então o nosso x pertencente. Vou botar só o x maior ou igual a menos 4. E mais uma vez, eu estou gravando essa resolução, ainda não saiu o gabarito oficial. Então a gente está seguindo o raciocínio que a prova da EAR seguiu, ok? Então essa é a única consideração que a gente poderia ter em relação a esse tipo de problema, ok? Show de bola? Bom, na número 56, cadê? Ele fala pra gente o conjunto de solução da inequação x mais 6 maior ou igual a x ao quadrado é. Aqui, isso aqui é o valor de x que você pode usar. Bom, lembra que inequação sempre vai estudar em relação a zero. Renato, então tem que passar tudo para um lado só? Sim, vamos fazer aqui, ó. Vamos passar tudo para a esquerda, para a gente ficar com esse carinha positivo. Ó, um x ao quadrado menos x menos 6. Tudo que está do outro lado é menor, né? Então vai ficar para cá assim, ó. Menor ou igual a zero. Ok? Fica ligado nisso daí. Bom, se esses caras, se eu quero saber então a solução disso aqui, como que você interpreta essa nota da prova? Cara, Renato, como é que eu interpreto? Você vai ter que olhar para isso aqui e pensar assim, ó, quais valores de x tornam toda a minha imagem o quê? Menor ou igual a zero. Então você vai achar as raízes, vai montar isso aqui e vai procurar que região da parábola você tem parábola abaixo do eixo x. Porque nessa região aqui, ó, toda essa galera aqui, ó, me dá a imagem o quê? Negativa. É só isso que ele quer. Qual o intervalo que eu tenho imagens negativas? Deu pra entender? Tá bom? Cadê? Aqui. Beleza.
Então, vamos achar esse gráfico pra gente fazer rapidinho? Dá pra fazer um produto? Dá, mas uma vez, ó, é, facilitou a sua vida. Produto menos 6 soma 1. Produto menos 6 soma 1. Bom, 6 eu posso fazer 6 vezes 1. Só que, como o produto é negativo, então eu já sei que eu vou ter que ter caras simétricos. 6 menos 1 não dá 1. A soma tem que dar 1. Bom, como que eu posso chegar em produto 6? Começa sempre pelo produto, lembra que eu falo isso sempre. Começando pelo produto 6, bom, 2 vezes 3 também dá 6. E 3 menos 2 dá 1. Opa, então já achei minhas raízes. Então vamos lá. Tá, minhas raízes. Então serão o quê? 2 e 3. E o sinal dela, Renato? Aí você olha para a soma. Para a soma dar 1 positivo, quem tem que ser maior? O 3. Quem tem que ser positivo? O 3. Então eu vou ter mais 3 e menos 2. Mais 3 menos 2 dá mais 1. Mais 3 vezes menos 2 dá menos 6. Fechado. Então, com cavidade é para cima, porque ela é crescente. Então a gente vai ter isso aqui, ó. Mais uma vez. Menos 2 e 3. Perfeito. Bom, quais valores me tornam a imagem negativa, Renato? Olha para a parábola. Onde que está abaixo do x? Ué, tá aqui, ó. Todos os valores entre menos 2 e 3, tua parábola está abaixo do x. Se está abaixo do x, suas imagens são o quê? Negativas. Então tá aí. Então essa vai ficar a nossa solução. Todos os valores maiores que menos 2, menores que 3. Outro cuidado. Renato, vai ser maior igual ou menor igual? Porque tem alternativa que está... É, todas iguais? É, todas estão maior ou igual. Então, melhor ainda. Então, que você já não fica na dúvida. Renato, se tivesse maior ou menor ou igual, você tem que pensar isso aqui, ó. Você tem que olhar para isso aqui, ó. Eu quero que as imagens sejam menores ou iguais a zero. É, menor ou igual a zero, pode ter, então pode dar zero? Eu posso colocar, então, menos 2? Vai dar zero. Pode? Pode, porque está autorizando você a usar valores para que a solução dê menor ou igual a zero. Menor ou igual. Você está falando a resposta. Menor ou igual, então pode dar zero. Pode ser igual a zero. Então, menos 2 eu posso usar? Pode. 3 posso usar? Posso. Vai dar zero. Vai. Pode dar zero? Pode. Então, também posso usar o 3. Então, posso usar valores maiores ou iguais a menos 2 ou menores ou iguais a 3. Show de bola? Beleza? Perfeito? Então tá aí. Fica pra gente a alternativa de letra A. Letra A. Letra A nessa prova que eu tenho, tá? Na código 32. Na número 57, deixa eu apagar aqui. Ele pede pra gente Z igual a BI, um número complexo. Você vê que é um complexo totalmente imaginário puro, né? Como padrãozinho que vem em livro didático. Ele não tem parte real, tá tudo bem. Um número complexo com B real que satisfaz a condição. Assim, a soma dos possíveis valores de B é... Cuidado. Ele te deu a estrutura na cara de uma função de segundo grau e está pedindo soma de valores. Ué, se eu tenho uma função de segundo grau e eu quero saber qual é a soma daqueles valores, daquele domínio, daquele x, daquele y, daquele k, daquele z, ué, Renato, o que eu faço então? Eu vou te dar duas soluções. A primeira solução é a mais simples e prática e mais rápida possível. Porque se ele quer os valores possíveis para soma, ué, como que eu resolvo soma de valores de uma função de segundo grau? Menos b sobre a. Ora, então tá. Então a minha soma ficaria menos b, simétrico de menos 7, e dividido por a, que é 2. Menos com menos dá positivo, 7 i sobre 2. Bom, olhando pra cá então, eu tenho que o z é igual a bi, Z igual a BI, beleza, e com B sendo um valor real. Cara, o valor possível para sua soma, 7 sobre 2, você já achou.
Ah, Renato, mas e o valor de I? Tudo bem. Na hora da prova você já marcar em letra A. Método rápido. Renato, quero desenvolver e ter certeza dessa resposta. Show de bola. Deixa eu apagar com a mão. Pra te ganhar tempo. Você teria que pensar o seguinte, né? Você teria que substituir o Z sendo BI. Então você ficaria com 2BI ao quadrado menos 7I vezes Z, que é BI, menos 3 igual a zero. 2BI quadrado, isso vai ficar 2B quadrado, I ao quadrado, você já sabe que é menos 1, menos 7I, BI, ó, I vezes I vai dar I ao quadrado, que é menos 1 de novo, vou botar já o B na frente, menos 1, menos 3 igual a zero, perfeito. Então, 2B quadrado, opa, vezes menos 1, menos 2B quadrado. Menos 7B vezes menos 1, mais 7B, menos 3, igual a zero. Qual é a soma dos possíveis valores para B? Soma de novo, menos B sobre A. Simétrico de 7 sobre A, que é menos 2. 7 sobre 2, mais uma vez. Show de bola, fico tranquilo. A 58. Se um ponto móvel se deslocar em linha reta do ponto A, 00, para o ponto B, 43, e em seguida para o ponto C, 77, então ele percorre uma distância de quantas unidades de comprimento? Cuidado, né? Se você for tentar fazer, eu sou malandro, vou fazer de A para C direto, porque eles vão em linha reta. Você vai achar um valor errado, tá? E aí, a gente fazendo de A para B, depois de B para C, como é que vai ficar? Bom, lembra comigo que distância de dois pontos? Então a gente vai ficar com a distância de A até C. Falei bastante disso em Power Class, na Power Class de Geometria Analítica. A gente vai ficar então com a distância de A até C. Diferença de domínios, né? 4 menos 0, 4 ao quadrado. 3 menos 0, 3 ao quadrado. Isso vai ficar para mim 16 com 9, 25, a raiz dá 5. E depois a distância de A para B. Depois de B para C, raiz quadrada, diferença dos domínios. 4 menos 7 menos 4 dá 3. E 7 menos 3 dá 4 ao quadrado. 9 vai dar a mesma coisa, né? 9 com 16, 25, a raiz é 5. Logo, quando você somar as distâncias, você vai ter 5 mais 5 e você vai ter 10 unidades de comprimento na tua resposta, beleza? Então, essa daí é uma bem simples, mas tem que ficar ligado. Na 59, ele pede pra gente, vou pular pra cá, na nossa 59, ele dá os valores A e B em números reais positivos, com B diferente de 1, se o log de A é 1,42, log de A na base B, 1,42, log de C na B, menos 0,16, valor do log de A quadrado B na base C sobre C, na base B, tudo isso sobre C, vale quanto? Bom, aqui você tem que saber a ideia de destrinchar, né? Você tem que saber fazer as operações entre logaritmos. Como é que fica? Naquele esqueminha, dá uma jogada aqui pra cima, pra gente ter espaço. A gente vai ficar então, A quadrado B sobre C, vamos já desmembrar a razão, né, a divisão. Lembra que você tem, se você tiver um log de M dividido por N, log de A sobre B, você está fazendo a diferença de logs, lembra? Log de A menos B. Então, eu vou ter então na primeira parte, log de A ao quadrado B na base, base B, menos a minha parte do meu denominador. Então vai ficar menos log de C na base B. Show de bola. O log de A ao quadrado, lembra que é o log da potência. Esse A, ele desce multiplicando. Então você vai ter duas vezes o log
de cuidado, você já tem A vezes B, não vai ficar o duas vezes log de A vezes B? Então, vou devagarinho contigo. Log de AB na base B menos o log de C na base B. Então fica 2 log A vezes B, isso aqui vai te dar, na verdade, o quê? Log de A, log do produto, mais o log de B. Fecha, menos o log de C na base B, aqui é log de também na base B. Ó, log de B na base B, B elevado a quanto para dar ele mesmo? A quanto você leva um cara para dar ele mesmo? 1. Então, isso aqui tudo para mim fica 1. Log de A na base B, então vou ter duas vezes log de A na base B. O log de A na base B é 1,42. Então, 1,42. Mais 1, não esquece, hein? Mais 1 do outro cara. Todo mundo aqui multiplicado por 2. Menos a log de C na base B, que é menos 0,16. Cuidado, é menos esse log, então é menos o menos. Beleza? É o simétrico do negativo. 0,16. Perfeito. Gente, 1,42 mais 1, 2,42. O dobro de 2,42. O dobro de 2,42. 4,84. 4,84. É 2 vezes 2, 4, 2 vezes 4, 8, 2 vezes 2, 4. Beleza, menos, ó, simétrico, hein? Então fica mais, 0,16. A gente somando, então, 4,84 com 0,16, 8 com 4, desculpa, 6 e 4 dá 10, vai 1, 8 com 2, 10 de novo, vai 1, 4 mais 1, isso vale 5. Fica pra gente... 4. Opa. É 3, 8, 4. 1 mais 1. Opa. É só no primeiro, né? Isso, é só no primeiro. Aqui. Só no primeiro. Então, não. Aqui. Então, 2, 8, 4 mais 1. Vai dar 3, 8, 4, aqui então vai dar 4. Show? Aqui é 3, 8, 4. Isso, perfeito. 4. Show? Fechado. Então pra gente fica 4. Perfeito. Bom, na 60 ele pede pra gente anagramas da palavra sargento, que começam por consoante e terminam por vogal. Beleza. Bom, se vai começar por consoante e terminar por vogal, cara, raciocina comigo. A gente vai ter aqui, então, ó, quantas letras tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. De novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fechado. Só que aí, ela tem que começar por consoante e terminar por vogal. Cara, quantas consoantes a gente tem? 1, 2, 3, 4, 5. Então, a gente tem 5 opções para a primeira casa, PFC. Para terminar, tem que terminar por vogal. Quantas vogais a gente tem? 1, 2, 3. Então, a gente tem 3 opções. Beleza? Então, ó, o que sobra para a gente? Fica ligado no seguinte, cadê, deixa eu achar. Fica pra gente então, isso aí. É, quantas letras sobram? Sobram pra gente aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então a gente pode embaralhar de qualquer maneira 6 letras. Ele pede anagrama, então não tem problema da repetição. Então a gente vai ter que como que você chama, né, a mistura de 6 letras independente do que vai dar da ordem? Você chama de permutação. Você vai permutar 6 letras, beleza? Com duas fixas. Então, você vai fazer a permutação de 6. Ainda, depois vai multiplicar por 5 e por 3. Lembra que você vai ter que ter a primeira letra, e a segunda letra, e a terceira, e a última. Lembra a ideia do PFC. Então, é 5 vezes esse, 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 vezes 3. Então, é a permutação das 6 letras vezes 5 vezes 3. Vezes 15, né? Permutação de 6, Renato. É 6 fatorial. 6 fatorial dá quanto? Bom, 5 fatorial é 120. 120
é 5. Para tu ir pro 6 fatorial, tem que colocar 120 por 6. Cara, 120 por 6... Deixa eu arrumar aqui, ó. 120 por 6... Ué, 2 vezes 6 dá 12, vai 1, 6 vezes 1, 7. 720. Então a gente vai ter 720 multiplicando 15. Bom, 720 vezes 15 faz 72 vezes 15. Acrescenta o zero no final. 2 vezes 5, cuidado, hein? 2 vezes 5, 10... 7 vezes 5, 35, com 1, 36, repete 72. Somando, ó, 8, 3, 7, 10, mais um zero. Então fica 10.800. 10.800. Perfeito? Viu que tranquilo? Só isso. Na 61, a galera tem muito problema com polinômios de grau 3. Vou ler pra você aqui, ó, rapidão. Cadê o número 61? A equação... x ao cubo, 11x ao quadrado, kx mais 36, igual a zero. E sabe-se que o produto de duas de suas raízes é 18. Então o valor de k é... Bom, Renato, como é que eu vou fazer se ele só falou que o produto de duas de suas raízes vale 18? Cara, lembra comigo a relação do seguinte. Aqui você tem os coeficientes, né? Aqui é o a, esse é o b, esse é o c e esse aqui é o d. Lembra que é grau 3, A, B, C, D. Termo independente agora é D. Massa? E aí, ó, qual forma que a gente vai usar? Lembra que a soma das raízes continua sendo menos B sobre A, produto C sobre A, e aí sim. Bom, qual é a sacada? Vamos escrever, tentar já achar a terceira raiz para tentar raciocinar melhor? Cara, como que você soma a... Qual vai ser aqui a minha soma das raízes? Menos B sobre A. Como é que eu somo raízes? X1, X2, X3. X1 mais X2 mais X3 menos B sobre A. Quem é meu B? Ó, 11 menos B sobre A. Menos 11 sobre 1. A é 1. Então a soma das três tem que dar 11. E vamos para outra relação que diz o seguinte. O produto da... A soma dos produtos das raízes 2 a 2... vai ser o nosso novo C sobre A. Então vai ser X1, X2 somado com X1, X3 somado com X2, X3. Isso é o teu novo C sobre A. Isso, C sobre A, é K dividido por 1. Então é o próprio K. Tá fluindo? Cuidado nessa aqui, tá? Vamos pensar, vamos usar a cabeça. Show de bola, Renato. E agora? Bom, agora a gente vai pensar assim. Se eu sei que o produto de duas delas dá 18, eu já vou chamar essas daqui de cara. Poderia escolher qualquer uma, tá? Eu vou chamar por convenção x1 vezes x2 dando 18. Legal. Repara que a tua soma das raízes é um negativo. Maneiro. O produto dá 18. A soma dá negativo. De novo, produto dá um positivo e quando você soma as três dá negativo. Se as duas primeiras forem positivas, a terceira, 18, posso chegar em 18 como? 2 vezes 9, 18. 3 vezes 6, 18. Só que aí, para a sua terceira, você tem que pensar num cara bem específico. Pensando em 2 e 9, 2 mais 9, 11, a soma tem que dar negativa. Então não é nem mais 2 e mais 9. Pensa em menos 2 e menos 9. Menos 2, menos 9. Menos 11. Ô, babou. Falta uma raiz. Então você não vai usar quem? 2 e 9. Como é que eu chego então em 18? 3 e 6. Tem que ser positivo. Mais 3 com mais 6? 9. 9 mais quem? Dá menos 11. 9 mais quem dá menos 11? Cara, vai ter que ser um cara bem grande. A probabilidade dessa terceira raiz ser um cara maior que 11 é bem pequena. Quiçá zero. Então você reparou que as raízes vão ser o quê? Negativas. 3 menos 3. Então, menos 3 e menos 6. Menos 3, tá me acompanhando, né? Menos 3 menos 6, menos 9. Para menos 11, falta 2.
ou melhor, menos 2. Legal. Então eu vou ter, teria menos 3, menos 6 e menos 2. Certo, Renato? Vamos testar. Lembrando que o produto de todas elas no final tem que dar 36. X1 vezes X2 vezes X3 tem que dar 36. D sobre A. Então, menos 2, quanto que a gente falou? 3 e 6. 3 vezes 6, 18. Qual foi a outra? 2. 18 vezes 2 dá 36? Sim, senhor. Pegou a ideia? No caso, é menos D sobre A, né? Porque a gente vai fazer, ó, menos 6 com menos 3 com menos 2. Menos, iguais, dá positivo, com negativo, negativo. Massa. Tá batendo. 3, 6 e menos 2. Menos 6, menos 3 e menos 2. Massa. Só que o meu K é a soma dos produtos de 2 a 2. Então a gente tem que preencher a soma. Então a gente vai ter que vir aqui agora no X1, X3. Quem é X1? Menos 6. Menos 6 com 3. Menos 2. Tá me acompanhando? X2. Menos 3. Mais menos 3. Quem é o X3? Menos 2. Cuidado, hein? Então a gente vai ter, ó, sinais iguais positivo. 2 vezes 6, 12. Sinais iguais positivo. 2 vezes 3, 6. 12 com 6, 18. 18 mais 18, 36. Esse é o teu valor de K. Tá aí. Um pouquinho mais demorada, mas eu te aconselho você a fazer com inteligência, com tranquilidade, com sabedoria, com praticidade, porém com atenção. Então fica aí pra gente. 36. Deu pra entender? Massa. Número 62. Vamos lá. Ele fala pra gente o seguinte: para que a função quadrática admita o valor máximo igual a menos d sobre 4, o valor de m deve ser. Cara, olha só. Para que uma função admita qualquer coisa, máximo ou mínimo, ele já está te falando a resposta. Renato, o que é a função? É a imagem. O que é y? Menos x mais 3, maraná. Se eu quero que aquilo ali, tudo, seja máximo, o que é o máximo de uma função? O que é o y máximo de uma função? É o y do vértice. Então, sempre que ele te falar, anota essa, sempre que ele te falar, para que a função seja não sei o quê, para que a função seja qualquer birosca, você está falando função ser alguma coisa, e está falando o quê? Ele quer que a imagem seja alguma coisa, ele quer que o y seja alguma coisa, ele quer que a ordenada seja alguma coisa. Ele não está te falando, ele não está te pedindo valores de x, porque ele teria que falar, para que a função tenha abscissa tal, para que a função tenha domínio tal, tá me entendendo? Então se só falar cruamente, para que a função seja, para que a função tenha, ele tá falando da imagem, ele tá falando de y, ele tá falando disso aqui, ó, vertical, ordenada, show de bola? Então para que aquela função inteira tenha máximo menos 3 sobre 4, ele quer o quê? Que o y dela seja máximo onde? Em menos 3 sobre 4. Então o que tem que ser menos 3 sobre 4? Meu y no vértice. Deu para entender? A minha função máxima, a minha imagem máxima, o meu y máximo. Meu y do vértice. Ok? Como que qual é a característica de um y ser máximo? É ele ser o quê? É esse y tá em que lugar na parábola? É esse y ser coordenado do quê? Do vértice. Foi? Deu pra entender? Como é que eu sei então, Renato, que a função vai ser máxima ou mínima? Se ele falar função ser máxima, função ser mínima, ele tá falando de quem? Do y. Imagem ordenada. Função. Falou função, ele tá falando do resultado. Lembra da máquina? Domínio, saquinho de números. Joga na máquina. A máquina processa, a função processa e te dá o quê? Imagem como resultado. Tá me entendendo?
beleza? Bom, então se eu quero que a imagem, que a função seja máxima, em que lugar eu tenho o Y máximo? Quem é que manda, quem é que me dá esse tipo de informação? O teu Y do vértice. Então ele quer que o Y do vértice seja máximo. Renato, mas é óbvio, o Y do vértice é máximo. Então, você vai igualar essa estrutura a menos T sobre 4. Show? Então vamos lá. E aí, ó, meu Y do vértice, meu menos de delta sobre 4A, tem que ser igual a menos 3 sobre 4. Era só isso que ele queria. E aí, ó, 4 por 4, beleza, sinais negativos, positivo. Então, o meu delta sobre A, meu A é o quê? Ó, menos 1, ótimo. Então, delta sobre menos 1 tem que ser igual a 3. Então, meu delta, que é B quadrado menos 4 vezes A vezes C, ó, o que é C, Renato? Termo dependente, pelo amor de Cristo. Termo dependente é tudo que não depende de X. Passou do X de grau 1 para frente, é tudo C. Ah, mas é só M, não? Não. Menos 2 depende de X? Menos 2 alguma vez na história deixou de ser menos 2? Não, ele é menos 2 e ponto. Ele está na reta ali para sempre. Só que, junto desse menos 2, eu estou somando M. M é M. X é X. Domínio é domínio. Tem que estar aqui, tem que estar aqui. Dele pra frente é C. Tudo é C. Tudo que não depende de X, grava isso. O nome já diz. Termo independente. Independente de quê? De X. Beleza? Então todo meu M menos 2 é o meu C. Então ele vai entrar aqui. Menos 4 vezes A vezes C. Meu C é M menos 2. Perfeito. Isso é igual ao quê? Meu delta. Ó, passa menos 1 pro outro lado, igual a menos 3. 3 ao quadrado, 9, menos com menos, sinais iguais, menos com menos, não, sinais iguais, positivo, então tem 4m, posso fazer distributivo? 4 vezes m, 4m, 4 vezes menos 2, menos 8, tudo isso sendo pra gente menos 3, 9 menos 8 dá 1, menos 3, menos 1, menos 4, então, nosso M vale menos 1. Perfeito? Show de bola. Confira na folhinha, será que ele queria mesmo? Então, tá aí. Mais uma. Número 63. Se X é um arco do segundo quadrante, o conjunto de solução da inequação sendo de X maior ou igual a meio, menor ou igual a 3 sobre 2 é... Bom... Vamos lá, o que acontece? Grosso modo, desenho um arco. Se está no segundo quadrante, então todo o resto não importa. A gente vai trabalhar só aqui. Joia? Onde que eu tenho seno 1 sobre 2 e onde que eu tenho raiz, onde que eu tenho seno raiz 3 sobre 2? Cara, seno meio no segundo quadrante, você vai ter que projetar dois arcos do primeiro quadrante para o segundo, para você ter uma ideia de quem são esses caras. Porque você não sabe seno de caras maiores que 90. Você tem que sempre pegar o quê? Pega o suplementar, joga no primeiro quadrante e vê se bate no mesmo lugar na reta. Lembra disso? Aula completa de trigonometria. Tá no canal. Vai lá. Trigonometria parte 1, parte 2. Beleza? Então, vou tentar botar algum lugar daqui do vídeo, da podcast, para você ver. Tá bom? Ó, para quem ainda não assistiu. Beleza. Seno meio no primeiro quadrante é quem que dá? 30, né? Seno de 30 é meio. Eu jogando 30 pro segundo quadrante, o que que acontece? Você vai trazer esse 30 para cá. Bom, esse 30 estando aqui, eu olho pro suplementar. Olhando pro suplementar, bom, eu já andei uma galera. Não sei quanto que é, mas para eu fechar 180, basta eu andar 30. Ora, se você já andou uma galera, falta 30 para fechar 180, 180 é menos 30. 180 menos 30, 150. Então, ó, esse meio no segundo quadrante é referente a quem? 150. Já deixa ele anotado. Beleza? Porque a gente vai passar ele para radiano. Metade da questão já foi. Quem me dá raiz de distribuidor no segundo quadrante? Renato, não sei. Joga o primeiro quadrante. É 60, né? 60.
joga ele pro segundo, ó. Show de bola. Agora eu andei uma galera, só que falta pra mim 60. Ora, se eu já andei uma galera e falta 60, quanto que eu andei? 180 menos 60. 180 menos 60, 120. Beleza, 120. Então, ó, 120. Quem são esses caras em radianos? Ele quer radiano, né? Ele quer radiano. Bom, gente, 150 para radiano, pensa comigo. É, botando, então, você vê na alternativa que ele usa só os notáveis, né? Ele só usa π sobre 2, π sobre 3 e π sobre 6. Gente, lembra a regra do π. Se tiver em radiano sobre 6, então no grau vai ter 3. Se tiver 3 no radiano, vai ter 6 no grau. Lembra? Bom, para eu chegar em 150, eu posso fazer então. Como? Posso fazer 3 vezes 5. 5 vezes 30. 30 graus? Ó, 30 em grau. Se tem 3 no grau, tem quanto em radiano? 6. Então é π sobre 6. Aqui já é o 30. Só que não tem que ser 30 vezes 5? Então, 5π sobre 6. Feito. 120. Bom, 120. Deixa eu ver se tá pegando aqui. Lá no cantinho. Tá. 120. É. Eu posso pensar então. 120 posso fazer 2 vezes 60. 2 vezes 6. Ó, 60 graus. 6 no grau, 3 no radiano. π sobre 3. Só que não tem que ser 2 vezes 60? Então, 2π raiz 3. Raiz 3. 2π sobre 3. Então, ó, você vai estar entre 5π sobre 6 e 2π sobre 3. É a sua resposta. Vai ficar a letra C. X maior ou igual a 2π sobre 3, menor ou igual a 5π sobre 6. Viu que fácil? Viu que simples? Você que assistiu aula completa de trigonometria, certeza que você não errou essa questão. Massa, vamos para a próxima. A nossa número 64, ele pede para a gente, seja o arranjo simples com x percentagens naturais, cuidado, naturais, em que o arranjo entre x mais 2 elementos tomados 2 a 2 é igual a 30 nessas condições de valor de x é. Bem simples e prático. Vamos fazer aqui. Bom, se você vai fazer então x mais 2, 2 a 2, lembra aquela sacada. Você pode fazer usando a fórmula. Ou você pode fazer assim, ó. Você vai pegar o x mais 2 e vai descer duas vezes a partir do 2. Então, ó, é x mais 2. Quem é o cara que vem antes de x mais 2? X mais 1. Então, 1, 2. Pronto. Desci duas vezes. Isso para mim é igual a 30. Ok? Lembra aquela sacada do arranjo. Arranjo 5, 3 a 3. Vai descer o 5 três vezes, beleza? Bom, então massa. Na distributiva, ou você analisando isso aqui com as raízes, né? A gente ficaria como? Eu vou fazer na distributiva porque você pega a ideia, tá? X vezes x ao quadrado, x vezes 1 é x, x vezes 2 é 2x, 2 vezes 1 dá 2, isso fica 30. X ao quadrado, 2x mais x dá 3x, 2 menos 30 menos 28 igual a zero. Bom, então agora você vai ter que pensar em dois caras que somados dão 3 positivo, menos 3, e multiplicados dão pra gente menos 28. Começa sempre pelo produto. Bom, 28 produto, posso fazer 28 vezes 1. Só que 28 mais 1 ou 28 menos 1 não dá menos 3. Bom, cara, 28, 4 vezes 7. 4 vezes 7, 28. 4 menos 7 me dá 3. Opa, posso chegar nisso. Então, os números 4 e 7 eu já achei. Agora tem que analisar o sinal. No produto, está dando negativo. Então, significa que os seus sinais são simétricos, são contrários. Então, a gente tem que agora analisar na soma quem vai ser positivo e quem vai ser negativo. Bom, se o resultado na soma está dando negativo, então o que a gente lembra? Sinais diferentes na adição ou subtração, subtrai e dá o sinal do maior. Quem é o maior então no nosso caso? 7. Então 7 tem que ser negativo. Então a gente vai ter menos 7
e mais 4 dessa forma. Lembra que ele manda você usar valores naturais. Gente, quem não é natural ali? Menos 7. Então, o nosso valorzinho, né, para a solução vai ser x igual a 4. Perfeito? Então, muita atenção nesses probleminhas na parte do enunciado, beleza? Na 65 ele dá pra gente uma pirâmide, já deixei desenhadinha pra gente, rapidinho. Uma pirâmide regular com base quadrada, ótimo. Tem altura igual a 10 centímetros e 30 centímetros cúbicos de volume. Beleza. É, constrói-se um cubo de aresta igual à aresta da base da pirâmide. Então o volume do cubo é... Então você vai ter que achar a aresta da base, que é a base do quadrado, para pegar aquele valor ali e transformar no lado de um cubo para fazer o volume desse cubo. Beleza, show de bola. Então, ó, a nossa altura, eu vou escrever aqui logo que o nosso volume, lembra que o volume da pirâmide é 1/3 área da base vezes a altura. Então, 1/3 área da base vezes a altura, no nosso caso, ele já deu, né, vale 30. Para a gente não gastar tempo aqui, nem espaço, a altura ele já deu que vale 10. Então, beleza, ó, a altura é 10. E a gente vai ficar com a área da base. O que é a área da base, Renato? Vamos passar a nossa galera para o outro lado, ó. 10 com 10. Área da base, 3 vezes 3 dá 9. O que é a área da base? É um quadrado. A área do quadrado é lado ao quadrado. 3 vezes 3 dá 9, então o lado ao quadrado é 9. Esse teu lado vale pra gente 3. Só que não para por aí, porque esse lado 3 agora é a aresta do cubo. Como é que é o volume do cubo, Renato? Ele quer o volume disso. É volume do cubo. O volume do cubo é a aresta ao cubo. 3 ao cubo. Que nos dá 27. Show de bola? Deu pra entender? Então você vai achar o lado do quadrado da base. E você vai pegar agora esse lado e vai transformar, né? Você vai transformar essa base quadrada em um cubo. Esses lados, essa medida, você vai transformar em um cubo com a mesma medida. Show de bola? Aqui no caso é 3. E que é o volume desse cubo novo. 3 ao cubo, 27. Perfeito? Na nossa 66, tangente ao quadrado somado com 2 sobre cotangente ao quadrado. Um detalhe que eu queria que você tivesse na hora de resolver essa questão era o seguinte. Se você vir comigo no enunciado, ele fala, considere um arco no terceiro quadrante. E, mais importante ainda agora, o seno é menos raiz de 2 sobre 2. Gente, quem é que tem seno menos raiz de 2 sobre 2 no primeiro quadrante? 45, raiz de 2 sobre 2. Só que como você está no terceiro quadrante, você vai ficar na parte negativa do seno. E aí você vai ter menos 3 sobre 2. Caramba, mas vai ser um outro ângulo. Não tem problema. O importante aqui é que você sabe qual é o ângulo original, o ângulo do primeiro quadrante. Cara, se o ângulo é 45, independente se você jogá-lo para o terceiro, para o segundo, para o terceiro ou para o quarto, os senos e os cossenos vão dar o quê? Os mesmos, só que com sinais diferentes. Bom, se é 45 graus, o seno é o quê? Raiz de 2 sobre 2. E o cosseno? Mesma coisa, raiz de 2 sobre 2. Lembra? Triângulo retângulo isósceles. Lembra disso? Os catetos são iguais. Massa. E a gente vai resolver isso aqui. Usando 45 como nossa referência. Beleza? Como está no terceiro quadrante, então é 180 mais 45. Beleza? Vai dar a mesma coisa. Vai ficar seno negativo, cosseno negativo. Maravilha. Não tem problema. Na razão vai dar 1. Isso que importa. Tangente vai dar 1. Olha que incrível. E aí, acabou. Cara, ele quer a tangente ao quadrado. Tangente, né? Seno sobre cosseno. O seno é a raiz de 2 sobre 2. O cosseno é a raiz de 2 sobre 2. Alguém dividido por ele mesmo, dá 1. 1 ao quadrado é 1, gente. Mais 2 dividido por... O que é cotangente, Renato? Cotangente é o inverso da tangente. É a fiel. Ela não te trai, lembra disso? Bom, mas se é o inverso da tangente, ora, a minha tangente vale 1. O que é o inverso de 1? É 1, gente. 2 sobre 1. Gente, quanto que é 1 mais 2? 3. Fim de papo. Massa. Próxima. Número 67. Essa é incrível. Ao subtrair, interpretação, ó, se liga. Ao subtrair cosseno de 225 de seno de 420. Cara, você vai subtrair o cosseno do seno.
não é cosseno menos seno, você vai subtrair o cosseno do seno. Ah, ou seja, você vai pegar o seno menos o cosseno. Se eu vou subtrair 10 reais da sua quantia em dinheiro, que conta que tu vai fazer? A tua quantia em dinheiro menos 10. É ou não é? Quanto que é a sua? Quanto que é, né? Ele falou, como é que eu vou fazer então para subtrair a sua idade da minha idade? Subtrair a tua idade da minha idade. O que você vai fazer? A minha idade menos a sua. Deu pra entender? Você vai subtrair alguém, alguma coisa de outra. A quantia de dinheiro. Eu vou subtrair 10 reais da sua quantia. Não, é a sua quantia menos 10. Beleza? Então, na verdade, é o seno de 420 menos o cosseno. Muita gente deve ter errado isso. Nossa. Cosseno de 225. Percebeu? Beleza. Bom, Renato, não sei quanto que é 420, número quadrante, muito menos 225. Perfeito. Como é pequeno, tira 360. Quiçá tira 180. Vê onde vai bater no número quadrante. Bom, 420, se eu tirar uma volta completa, olha, sobrou uns puta espaço pra gente aqui, ó. Um puta espaço gostoso. Aqui, ó. Vou usar aqui mesmo. 420 menos 360. Ah, essa é uma técnica, né? Sobrou muito espaço em um problema, em uma questão lá que você já fez, e tá apertado pra fazer lá na frente, usa o espaço, beleza? Ó, aqui fica 3, 12 menos 6 dá 6, 3 menos 3 dá 0. Ó, 60. 60 é primeiro quadrante, então 420. 420 é que quadrante? 270. A gente tirou uma volta completa, né? Então você vai estar em algum lugar do arco. Quando você tira uma volta completa, você bate onde? 60, primeiro quadrante. E entendeu? Ou seja, 420 também está no primeiro quadrante. Ó, uma volta completa, 420. Então você estava lá no 60, deu uma volta completa, 420. Deu mais uma, aí soma 360. Deu, entendeu? 60 mais 60, show? Show. Então, ó, esse seno vai ser a mesma coisa que o seno de 60. 225, mesmo caso. 225, vou jogar aqui, ó. Tira 360. 225. Vamos ver o que acontece. Aqui fica 5, 10, 5, 3, 135. Ó, deu ruim ainda. Não serve. 135 é segundo quadrante. Ah, mas eu sei que o suplementar dele é 45. 45 jogado no primeiro é 45. Massa. Então, beleza. Então, isso aqui pra gente vai servir como? Cuidado. O 225, ó, 180, 225. Quando você joga ele pro primeiro quadrante, ó, olha pra cá. 225. Quando você joga ele pro primeiro quadrante, o que, que você vai ter, ó? Os senos são simétricos e os cossenos também. Beleza? Então, ó, você vai estar fazendo menos o cosseno de 225. Ok, 225 tá aqui. O cosseno dele é negativo. Tá? Então, em relação ao de 45, é o quê? É simétrico. Então, aqui vai ser menos o seno de 45. Maravilha? Show de bola? Deixa eu conferir aqui rapidinho. Perfeito. Então, ficou aí, né? Menos, tá. Aí, ó, como é menos seno de 45, a gente vai somar. A gente vai somar. Seno de 60, tu já sabe, raiz de 3 sobre 2. Menos o menos seno é mais o seno de 45, raiz de 2 sobre 2. Então, isso fica a raiz de 3 mais a raiz de 2 sobre 2. Soma de frações, mesmo denominador, matemática básica, link tá aí embaixo. Ó, repete o denominador. Beleza? Isso fica para a gente letra A. Show de bola. Número 68. O gráfico de setores. Ah, beleza. O gráfico de setores. Nananana, fala das pessoas lá, não sei o quê. Indo direto ao ponto. Ele fala no final, se 240 pessoas, né? Você vai relacionar quantidades em gráfico, em graus. 240 pessoas responderam que vão te lançar em casa
Então, as que afirmam que vão viajar são em número. Bom, as 240 pessoas equivalem em graus a 108 graus. Então, é grande 3. Então, 108 graus equivale em pessoas a 240. Bom, então, aí ele quer saber a galera que vai viajar. A galera que vai viajar é 162. Então, 162 graus equivalem a quantas pessoas? Vamos lá? Ó, x vezes 108, já resolvendo bonitinho, ó, 162 vezes 140, show de bola. Todo mundo dividido por 108. Ah, Renato, como é que eu vou fazer isso na hora da prova? A maior preguiça. Não, olha que simples, você fez matemática básica, você tá esperto. O que você faz? Simplifica. Renato, simplifica por quanto? Pelo amor de Deus, você fala, parece tão simples, e é simples. Quer ver só? Repara. 162. Ah, não, vou ficar dividindo por 2, vai dar trabalho. Tenta dividir por 3. Tenta dividir por 6. Tenta dividir por 9. Já parou pra pensar se dá pra dividir por 3, por 6 ou por 9? Como é que eu sei disso? Somos algarismos. Se a soma dos algarismos é um múltiplo de 3, o teu número é múltiplo também de 3. Gente, 1 mais 6, 7. Com 2, 7, 8, 9. 9, né, divisível por 3? É. Dividido por 9? É óbvio. 162 é dividido por 9, é dividido por 3. 240, 2 mais 4, 6, dá pra dividir por 3? Dá. Dá pra dividir por 6? Possivelmente. 108, 1 mais 8 é 9. Opa, dá pra dividir por 9 também. Todo mundo dá pra dividir por 3. Agora, por 9 a gente não sabe. Vamos tentar por 9, vamos arriscar. Ó, por 9, então vou pensar aqui. Deixa eu apagar a tangente. Ó. 108, tem que ser rápido, 108 por 9, 10 para 9, 10, 9 vezes 1 dá 9, para 10 dá 1, 18, opa, 2, 12, ó, já virou 12, de 108 por 9, me dá 12, perfeito, 162, vamos testar, 162 por 9, 2 vezes 9, 18, não dá 1, 9 para 16, 7, 72. 9 é 9, 81. 9 vezes 8, 72. Perfeito. Ó, 162 já virou o quê? 18. Olha que fácil. Parecendo 10. 18. Gente, 12 com 240 é o dobro. Ó, dobro de 24, o dobro de 12 não é 24? Então, ó, 12 com 240, só que tem um zero. Para 12 fica 1. Para 24, não era 2? Bota o 0, 20. Olha o que sobra, 20 vezes 18. Gente, 18 vezes 2, 36, mais um 0, 360. Fala pra mim, faz diferença ou não faz saber matemática básica? Faz diferença ou não faz saber simplificar? Tá aí. Que conta que a gente fez? Duas divisões por 9. Viu? Simples, então tá aí. Então, 162 graus em pessoas vale para mim 360 pessoas, beleza? 360 pessoas vão ficar em casa de férias, sei lá, vão viajar, beleza? Massa! Número 69, seja o ponto C até uma reta de equação, ele quer saber o quadrado do raio da circunferência de centro C e tangente à reta. Ah, olha que maravilha, distância de ponto à reta, formulinha, puta formulinha gostosa, ó, lembra comigo? Distância de ponta reta. Você vai ter a equação da reta. Deixa eu escrever aqui. Vou escrever a equação aqui, tá? Ó, vou botar aqui a reta. Cadê? X menos 2. Não, X menos Y menos 2 igual a zero. Fica ligado, hein? Na fórmula, você tem que fazer AX0 mais BY0 mais C. Fecha módulo. Dividido pela raiz quadrada de A ao quadrado mais B quadrado. Essa é a distância de ponto à reta. Renato, pelo amor de Deus, nunca vi essa fórmula. Cara, é arpedio. Ah, nunca cai, nunca caiu, nunca vi. Agora você viu. E agora você sabe que cai. E agora você vai gravar. Distância de ponto à reta. Renato, tem sacada? Óbvio que tem. Tá vendo que é AX mais BY mais C? Equação geral da reta. O que eu faço com isso? Você vai pegar a equação da tua reta. Presta atenção. Você vai pegar a equação da tua reta, x menos y menos 2 igual a zero. Pegou a equação da reta. Você vai colocá-la ali, tá?
Ver se tá gravando. Você vai colocá-la ali. Tudo, tudo. Tá? Posso fazer aqui? Vou fazer aqui. Ó. Lá eu boto a resposta. Vem pra cá. Ó. Vou escrever de novo, hein. AX0, BY0 mais C. Fecha módulo. Raiz de A quadrado mais B quadrado. A tua reta, meu caro jovem, é X menos Y. Cadê? Ah! X menos Y menos 2. Igual a zero. Você vai reescrever a reta. Tudo tá aqui. Mesma coisa. Módulo de X menos Y menos 2. Só que, tá vendo que tem um x, a, tá, x0 e y0? No lugar de x, y, tá x0 e y0. O que que é isso, Renato? Esse x e esse y, você vai substituí-los pelas coordenadas do seu ponto. Ah, peraí. Bom, eu sei que o meu ponto, cadê o ponto? O ponto é 1 e menos 1. É isso? Menos 1 e 1. O ponto P, tá aqui, ó. Ele é menos 1 e 1. Ah. Ele é menos 1 e 1. Massa. Vai botar essas coordenadas do ponto lá no X. E vai repetir os coeficientes. Ó, meu coeficiente A é o quê? 1. No lugar do X, eu vou colocar quem? X do ponto. Menos 1. Opa! Não é Y, BY, quem é o B da reta? Quem é o B? Menos 1 também. Então tá lá, menos 1. Show. O que que é o Y0? É o Y do ponto. Então no lugar de Y, você vai colocar o quê? 1. Mais C é o menos 2, tá bonitinho lá já e tá feito. É isso. E você vai dividir pelo quadrado desses valores de A e B da reta, tá? Ó, 1 e menos 1. 1 ao quadrado mais 1 ao quadrado. Vai fazer diferença, vai dar 1. Ó, 1 e menos 1, tá? Agora vem, ó. 1 vezes menos 1. Menos 1. Menos 1 vezes 1. Menos 1 com menos 2. Tudo dividido por... Lembrando que isso é o quadrado do raio. Não, na verdade isso é o raio. Isso é o raio. Ó, a distância do centro do círculo até um ponto qualquer. Isso é raio. Perfeito? Bom. 1 mais 1 dá 2, raiz de 2. Menos 1 com menos 1 com menos 2. Menos 2 com menos 2, menos 4. Massa. Já vai entrar aqui. Menos 4. Em módulo. Gente. Fiz uma power class 7. Só de módulo. Qual é o módulo de menos 4? 4. Isso é igual a R. 4 sobre raiz de 2 é igual a raio. O que ele quer? Raio ao quadrado. Então você tem que elevar dos dois lados o quê? Ao quadrado. 4 ao quadrado, 16. Raiz de 2 ao quadrado, 2. 16 por 2, 8. Esse é o seu raio ao quadrado. Viu que fácil? Fácil não. Viu que tranquilo? Viu que simples? Tá aí. Resposta letra C. De casa. Vamos agora na 70, caminhando na reta final. Ó, 3 elevado a x menos 1 sobre 3 elevado a 3 mais y. 3 elevado, 1 sobre 3 elevado a 3 mais y. Show de bola? Renato, como é que eu resolvo isso? Equação exponencial, sim ou não? Sim. Sacada. Ó, no final você não vai ter que igualar as bases? Aqui a sua base está no denominador, está inversa da primeira. O que que você faz? Já inverte a segunda. Já inverte isso aqui, ó. Joga ela pro numerador. Como que eu faço isso, Renato? Assim, ó. Repete 3ax. Caiu. Faz aqui, ó. Menos. É... Se você lembra aquela ideia que eu te mostrei? Lembra aquela história que eu te expliquei? Quando você inverte a fração, você tem que inverter em cima. No nosso caso, se você vai inverter
a fração, você vai passar a ter o 3, 3 mais y em cima. Concorda comigo? Ó, a fração, troca de posição, numerador e denominador. 1 fica embaixo e o 3 fica em cima. Então é 3, 3 mais y sobre 1. Tudo isso elevado a quanto? Você não vai alterar a potência, então você eleva a 1 normal. Só que, você não inverteu embaixo, você tem que inverter em cima. Qual era o sinal de tudo no começo? Não era todo mundo elevado a 1? Agora, se você alterou, tem que ficar elevado a menos 1. Pegou a sacada? Tudo isso, então, é igual a zero. Bom, 1 elevado a menos 1, cada 1 sobre 1, que é 1, é ele mesmo. Então, ó, 3 elevado a x menos 3, aí, ó, esse menos 1, ele vai influenciar apenas onde? Aqui, ó. No nosso numerador. Ok? Bom, lembra que potência de potência vai multiplicar os expoentes. Então você vai multiplicar o menos 1 por toda essa galera. Bom, 3 vezes menos 1, menos 3. Y vezes menos 1, menos Y. Então, tá bom. Então a gente vai ter 3ax menos 3 elevado a quanto? Menos 3 menos Y igual a zero. Bom, passando esse cara para o outro lado, para a gente matar a nossa equação exponencial, a igualdade, né? Ó, menos 3 vira mais 3, e em cima você mantém. Não é para alterar em cima não, hein? Você vai alterar só embaixo o da tua base, beleza? Renato, o que eu faço agora? Ó, bases iguais. O que, que falta ser igual agora? Os expoentes. Então, o seu x tem que ser igual a menos... Opa! X tem que ser igual a menos 3 menos Y. E ele pede x mais y, não é isso? Então, x mais y, ó, menos y está aqui, então, vai para o outro lado. X mais y é igual a, para a gente, a menos 3. Pronto, resolvido. Próxima, 71. Bonito, né? Ó, ele fala para a gente, a figura representa o logotipo de uma empresa que é formado por dois triângulos retângulos congruentes. Congruentes iguais. É, são iguais. Esse triângulo é igual a esse. É, e por um losango no meio, né? Considerando as medidas indicadas, a área do losango é... Lembra a área do losango comigo rapidão. A área do losango é diagonal maior vezes diagonal menor sobre 2. Vai entrar já já no canal, se você está assistindo e ainda não tem essa parte no canal, já já vai ter no canal a parte de quadriláteros e geometria plana, então fica ligado. Área do losango, diagonal maior vezes diagonal menor dividido por 2. Então, Renato, tem que achar as diagonais? Sim. Você vai ter que achar esse cara aqui e esse cara aqui, beleza? A grande já tá aqui, a pequena é essa aqui. Como é que eu faço, Renato? Ó, não tem mais nada, né? Ó, esse cara aqui vale 3, ângulo de 30. Gente, triângulo retângulo, um dos ângulos internos é 30, que triângulo é esse? Egípcio. Mais uma vez. Então, ó, 90, 30, pra cá é quanto? 60. 30, 90, pra cá é quanto? 60. Gente, 60 com 60, tudo, se eu fechar, não vai dar quanto? 180, ângulo raso. Só que eu já tenho quanto? 120. Bom, 120 para 180, falta quanto? 60. Então aqui, ó, vai me fechar 60. Só que agora você já entrou na área do losango. Cuidado nisso, tá? Agora entra a sacada. Se eu já entrei na área do losango, lembra que no losango as diagonais, assim como no quadrado, elas são bissetrizes. Então, aqui a gente vai ter, lembra que era 60? Agora não mais. Agora serão 30, 30. Lá pra cima, Renato, mesma coisa. Bom, agora você vai olhar para um triângulo. Ó, ou esse da esquerda ou esse da direita. Ó, 30, as diagonais são perpendiculares. No losango, grava essa, diagonais são perpendiculares, como 90 graus. Ó, 90. 30, 90. Qual é o terceiro? 60. Falo pra você, cara, tem o egípcio contigo, ele é o seu melhor amigo. Beleza. Bom, o que, que eu faço agora? Lembra que esse cara, né, ele vale 3. Aqui também, né, 3. Se esse cara vale 3, ele é a hipotenusa do meu egípcio. Aqui, ó, egípcio aqui, ó. Oposto a 90, 3. Se o oposto a 90 é 3, o oposto a 30 é o quê? Metade. Quanto que é a metade de 3? 1,5. Se você fizer isso duas vezes, você não vai ter 1,5, 1,5? Então a diagonal pequena inteira vai dar quanto? 3. 1,5 com 1,5.
Então lá na fórmula, ó, já vai entrar o 3 no Dzinho. Renato, na maior, ó, é o oposto de 60 duas vezes, ó. Oposto de 60, hipotenusa, rasteira sobre 2. Massa. Então, ó, Dzão vezes Dzinho sobre 2. Perfeito. É, o oposto a 60, que é esse cara aqui, ó, Dzão, é duas vezes hipotenusa, 3, raiz de 3 sobre 2. Perfeito. Então, o nosso Dzão fica o quê? É, ó, 2 com 2, 3, raiz de 3. Esse é o Dzão. Então, ele entra aqui. 3 raiz de 3 vezes o Dzinho, ó, lembra? Ó, 3 sobre 2. 3 vezes 3, 9. 9 raiz de 3 sobre 2. Ele manda você dividir 9 por 2, 4,5. Raiz de 3. Massa? É a última, né? Sim, é a última, pra gente fechar nossa Power Class especial ER2019/2020. Na figura, sabe-se que OB é igual a R. Eu não botei, né? Aqui, ó, é o nosso centro. Pra cá, A, B, C. Ele fala pra gente que o OB é R. Que dá o raio, né? Raio de semicírculo, diâmetro AC, beleza. Se AB é igual a BC, se AB é igual a BC, então esse segmento é igual a esse segmento. A área rachurada é, bom, em função do raio, gente, raio, ó, lá pra cima também é raio. Por que que eu vou fazer lá pra cima, Renato? Por que que você vai fazer lá pra cima? Por causa disso aqui, ó. Eu quero que você perceba que pra você fazer a diferença das áreas, ou melhor, pra você achar a área rachurada, você tem que fazer uma diferença entre áreas. Diferença de quem com quem? Ó, você tá vendo que você tem um triângulo e você tem um semicírculo? Aquelas regiões ali, como é que você vai achar? Pega teu semicírculo inteiro e tira o triângulo que tá dentro, ó. Enxergou? Ó, semicírculo inteiro, tudo. Tira o triângulo. Não vai ficar, não vão ficar as regiões... Não vão ficar as regiões azuis? Sim, não dá pronto. Semicírculo, tira o triângulo. Regiões azuis. Como é que eu faço isso, Renato? Joga na formulinha. Na formulinha, você vai montar a equação com o que você deseja. E aí, ó, a gente já sabe que a área do triângulo é base vezes altura. Gente, do centro à extremidade, raio. Do centro à extremidade, raio. Do centro à extremidade, raio. Joia? Então, minha área rachurada vai ser... A área do semicírculo menos a área do triângulo. Gente, área do semicírculo, como é que é a área de uma circunferência inteira? Pi r ao quadrado. A metade disso, a metade de qualquer coisa, você pega aquilo tudo e divide por 2. Então vai ser pi r ao quadrado sobre 2. Menos área do triângulo, como convencional, base vezes altura sobre 2. Massa, o que é minha base? 2R vezes a altura, R sobre 2. Perfeito, ó, 2 dividido por 2, R vezes R, R ao quadrado. Então a gente vai ter pi, cuidado, hein, R ao quadrado menos R vezes R, R ao quadrado. Você tem fatores em comum nas suas parcelas? Tem alguém em comum em pi R ao quadrado e em R ao quadrado? Sim, R ao quadrado. O que eu faço com isso, Renato? Põe em evidência. R ao quadrado, que multiplica quem na primeira parcela? Pi sobre 2. Quem que você multiplica R ao quadrado para você passar a ter o simétrico dele mesmo? Menos 1. Então tá feito. A nossa área rachurada é R ao quadrado, que multiplica pi sobre 2, menos 1. E é isso. Espero que tenha gostado, espero que tenha entendido. Tá corrigida a nossa prova CFS 1. Da IARA 2019. Espero que tenham gostado, espero que tenham entendido. Um forte abraço, tenham um bom fim de semana, um bom fim de sábado, um bom domingo. E eu te vejo na próxima Power Class. Um forte abraço e tchau!